Rapaziada, e esse episódio é um oferecimento nas lojas Zazik.com. E o Groselha tá com uma super promoção, hein? Cupom? É Groselha10, corre lá, 10% no site, tudo, pai. Relógio tanto. E hoje você é de boa com o Togurão ou não? Rapaz, ele não é muito cheiroso comigo, não, não sei porquê. Torogotinha é mutante, você nem tem noção. Eu mando mensagem pra ele, mas é mensagem quando ele tava doente. Ele não me responde mais, não. Mas eu não tenho nada contra ele, não. Eu gosto demais dele, né? Porque a oportunidade que mudou minha é. vida veio dele, né? Então sempre quando eu vou pra ir pra igreja, eu oro por ele, falo, falo, falo de todo mundo quando eu chego eu falo que foi ele que mudou minha vida. Infelizmente, eu tive que seguir por outro caminho, né? Porque eu tenho outros compromissos, tenho outras coisas também, porque, tipo assim, a mansão foi um negócio extraordinário pra mim, né? Foi um negócio que mudou a minha vida mesmo. Então hoje eu tenho tudo que eu tenho, eu devo gordo, pela gratidão que eu tenho a ele, ele, ele sabe. Às vezes eu falho, oh, né? Porque meu. eu seguro, como tipo assim, às vezes eu tô no canto, posso ir lá, né? Infelizmente eu tive que seguir minha vida por aqui por fora. Né, coisa que pessoas que ficaram lá não, não, não conseguiram, tanta coisa. Então, tipo assim, a gente, eu fui, fui para o culto essa semana que o pastor falou: Ó, é, tudo na nossa vida é fase, né? A partir do momento você, você vai ter que abrir mão de algumas coisas para poder seguir, seguir um caminho diferente. Foi a mesma coisa. Eu tava no, no, no canto aqui, abri mão de alguns amigos, fui para mansão, abri mão da minha família, né? Minha mãe ficou sozinha lá no Nordeste. Aí voltei, aí tive que abrir mão de algumas coisas da mansão para poder seguir outros caminhos. E a vida da gente é feita de ciclo. Infelizmente meu ciclo com a mansão encerrou, não é mais aquele como antes, mas eu deixo aqui toda a minha gratidão. Se ele precisar de mim, eu tô aqui para ajudar, né? E só gratidão mesmo, eu tô por aí. Legal, mano. É, isso aí faz parte mesmo, Você falou de ciclos. A galera, e assim, sempre que eu falei de você também, ele nunca, nunca sentiu também nem mágoa nem nada, ele não. sempre falou não, ele é foda, é aquele, não sei o você sabe que. que é o um jeitão durão dele. É, mano, Aquele é. jeito ali ninguém, ninguém Ele é. Ninguém consegue tirar aquele jeito. Ele é E mais depois que, que, que a mãe dele faleceu, com todo o respeito, ele ficou mais. Ele, ele é difícil de gostar de alguém porque era o único amor que faleceu, ele tinha ali, né? Era da mãe dele. Então, depois que a mãe dele faleceu, ele ficou mais fechado pra, pra algumas pessoas. E eu não tiro a razão dele, não. Ele, no, no jeito dele, lá eu sigo aqui sendo fã dele. Acompanho todos os vídeos da mansão, a resenha tudo. Inclusive, toda a equipe por trás, eu sua amiga de todo mundo. Então, sai de lá de forma totalmente amigável. E eu não sei como ele enxerga isso hoje, mas eu tenho aqui minha total gratidão. Você gravaria mais uns vídeos lá? Eu estou toda hora. É. Eu falei com, toda a vida que eu em São Paulo, eu falo com o bairro, ele não responde. E aí, tô indo aí, tô com fã aí, show ir aí na mansão gravar algumas coisas, não responde. É, mas acho que não é pessoal não, cara, porque eu, eu chamei ele umas 10 vezes para vir na festa ontem, nem respondeu. Assim, aí ele não, demora não, um não, mês e ele meu, responde. Aí meu medo é chegar lá e pronto, ele não... Aí, sabe? Ah, mas ele é difícil de responder mesmo. Para falar ele é difícil, com ele também, né? ele chama para ir gravar direto, mas não responde. É, ele, ele, é ele é foda, foda disso aí. Demais, Eu adoro ele. A gente foi pro carnaval com ele esse ano, foi incrível. Você também tava, né, Ufa? Eu tava, eu tava. Não deixa baixo. E tipo um assim, e, tipo assim, lá na mansão, tipo assim, é, foi a oportunidade que mudou minha vida, mas tipo assim, foi uma vida de mão dupla, né? Sim. Porque você viu que também eu ajudei muito lá. Sim. Porque, tipo assim, tem vida, tipo assim, antes, não quero nem me engabar, porque eu cheguei lá muito pequeno, né? Tipo assim, não tinha nem muito seguidor nem nada, mas tipo assim, a gente foi se ajudando um ao outro, né? Assim como a Mansão Maromba hoje tem um nome muito grande, eu tive uma parcela disso, tive uma parte disso. E assim como eu sou o Cremosinho hoje, tô, o grupo teve quase 100% disso aí. Então, é. é tipo assim, uma, foi uma troca. Não foi só uma, uma, um negócio, ah, Cremosinho, tome isso e, e não. Tipo assim, assim como ele me ajudou bastante, eu ajudei também. Porque tem muita gente que não enxerga isso, né? É. Depois que eu cheguei lá, tipo assim, muito, a mansão não era muito conhecida nem no Nordeste. Era mais aqui no Sudeste, aqui em São Paulo, um negócio mais. Aí depois que eu cheguei lá, a gente foi trabalhando junto, foi um trabalho na equipe, não foi. Claro que eu tive mérito, ele teve também, né? Porque a gente se juntou, fez uma equipe, formou uma dupla, eu e ele. E a gente foi se ajudando. Assim como eu ajudei muito a mansão, e me ajudou, me ajudou também. Então acho que tem que ter gratidão das duas partes. Mas assim, da minha parte, é só gratidão e só elogios. Pro legal, local. mano, legal, legal isso aí, mano.